A prova do leão. Distribuição Network. Versão brasileira, VTI, Rio. Há 100 anos, a África era uma vasta região desconhecida. Apenas uns poucos exploradores e missionários, caçadores de marfim, traficantes de escravos, arriscavam a vida em suas trilhas encharcadas de sangue. Brilhantes presas de elefantes eram o prêmio. Os escravos eram vendidos pelos próprios chefes nas guerras tribais. O leão e o leopardo caçavam selvagemente entre imensos rebanhos de caça. E o homem, perdendo o desejo de entender os outros homens, tornou-se igual aos animais. E a sua forma de viver era essa. Tenho um pressentimento sobre esse safari. Vamos fazer uma matança. É, tomara que sim. Eu estive pensando. Depois disso, eu gostaria de entrar no mercado de escravos. É muito lucrativo. Muito, muito lucrativo. Funcionaria bem com o marfim. Quer ser meu sócio? Não. Não, obrigado. Esta é a minha última vez. Depois vou viver na minha fazenda. Vamos embora! Vamos embora! Vamos que pra... é, rapaz. Mas perdeu uma grande chance. É, vamos. Isso acontece. Vamos embora! Vamos!